Olá, boa tarde! Está começando o programa Esporte na Cidade, o Esporte na Cidade da TV Brejo Web, a TV da nossa cidade, em Brejo Santo. Olha, nós estamos fazendo hoje o nosso primeiro programa, é a estreia, né? A estreia da TV Brejo Web com o novo programa aqui em Brejo Santo. Nós estaremos divulgando para vocês o esporte local da nossa cidade, o esporte do Cariri e o esporte da nossa região do Nordeste, tá? Estaremos divulgando também atletas, dirigentes de clubes, competições também de atletas que vão representando o nosso município Brasil afora, que nós temos bastante coisa para divulgar e apoiar também o esporte do nosso município. Vamos para as notícias. Nosso diretor-geral, Josini Guerra, informa na TV Brejo Web. Olha, nós tivemos nesse último final de semana a estreia e a abertura da Copa Cariri de Futebol 2022. Olha, Josini, eu estive lá na Copa Cariri, na abertura, foi realizada na cidade do Crato, sexta-feira, dia 18 de fevereiro, né? Estiveram lá dirigentes de clubes, representante dos municípios. Eu também estive lá representando a equipe de Brejo Santo, junto com o Stefferson Niares, o zagueiro Tico. Estivemos lá representando o Brejo Santo. E também nessa mesma noite tiveram o jogo de abertura, que foi entre as seleções de Crato e Barbalha. O resultado final do jogo foi 2-0 para a equipe do Crato, e eles somaram 3 pontos importantíssimos que contam bastante, porque no regulamento da competição serão 3 confrontos para as equipes. Isso. Já no sábado nós tivemos ainda a primeira rodada, jogos importantes no sábado, né? Começaram às 4 horas da tarde. Nós tivemos aqui Lavras vencendo a equipe do Grangeiro por 3-0. Santana do Cariri, que também vem se preparando há bastante tempo, por 1-1 com a equipe do Assaré. Santana do Cariri, 1-1 com a equipe do Assaré. Nós tivemos também a nossa equipe de Brejo Santo estreando na competição, enfrentando a fortíssima equipe de Mauriti, na cidade de Mauriti. Chegamos lá como visitantes, vamos em busca do resultado. Olha, Zeni, a equipe de Brejo Santo jogou bastante no início do jogo levou um pouco de pressão, até porque a equipe de Mauriti também é qualificada. Foi um jogo de igual para igual. Aos poucos a equipe de Brejo Santo foi se encaixando na partida. Nós tivemos o resultado por 2-1 com a equipe de Brejo Santo. Os gols foram marcados pelo atacante Gega e também o zagueiro Tico. Já no finalzinho da partida, Brejo Santo teve um jogador expulso, que foi o zagueiro Felipe. O zagueiro Felipe foi expulso e Brejo Santo foi até o final da partida jogando com 1 a menos. A equipe Mauriti soube se aproveitar e colocou pressão até o final, o apito final do árbitro, que encerrou o jogo entre Mauriti e Brejo Santo por 2-1. Nós também tivemos, no mesmo dia, o confronto entre Jati e Jardim. Jogos foram 1-1, Jati e Jardim. Altaneira, 1, Campos Salles, 0. Já no domingo, completando a primeira rodada da Copa Cariri de Futebol 2022, nós tivemos o confronto entre a equipe de Penaforte e Porteiras. Josani, eu acompanhei uns amistosos aqui em Brejo Santo, da equipe de Brejo Santo, jogos preparatórios, amistosos, né? E a equipe de Penaforte veio para esse amistoso contra Brejo. Brejo acabou conquistando a vitória por 2-0 no amistoso. E o que foi provado é que a equipe de Penaforte também tem se preparado bastante, tem jogadores qualificados. Não tirando o mérito também da equipe de Porteiras, mas foi um jogo, deve ter sido um jogo muito acirrado, né? Mas a equipe de Penaforte conseguiu êxito
de vencer a partida por 3-0. A gente pode considerar uma goleada, né? 3-0 na equipe de Porteiras. Também tivemos no mesmo domingo o confronto entre Farias Brito versus Várzea Alegre. A equipe da casa Farias Brito acabou perdendo por 1-0 para a equipe visitante. Um jogo também importante entre o atual campeão da competição, né? E a equipe que foi formada recentemente para representar a equipe de Juazeiro. Tivemos o confronto lá em Missão Velha entre as equipes de Missão Velha e Juazeiro do Norte, onde a equipe da casa, mesmo com sua equipe completa, jogadores experientes, jogadores novos também, são jovens. Uma mistura que o regulamento da competição da Copa Cariri permite, né? Que são atletas com idade até 25 anos, e também o regulamento permite que cada equipe possa inscrever atletas acima de 25 anos. São cinco atletas, cinco inscrições abertas para atletas acima da idade da competição. Então, a equipe de Missão Velha perdeu por 1-0 para a equipe de Juazeiro, estreando na competição. Também tivemos o último confronto desse domingo, na primeira rodada, entre a equipe de Araripe versus Potengi. O resultado entre Araripe e Potengi foi 1-1, saindo com empate, um empate em 1-1, um ponto para cada equipe. Nós também vamos ter, meu amigo Josenê, diretor-geral da TV Brejo Web, aqui no Esporte na Cidade. Isso, aqui, ó. Nós, para completar a primeira rodada, Josenê, nós vamos ter, e para você que está em casa assistindo, a última rodada será realizada no sábado, no próximo sábado, ou a última rodada não. A última partida da primeira rodada será realizada no próximo sábado, 5 de março, entre as equipes de Aurora e Caririaçu. Essas duas equipes fazem parte do grupo 4, que é o grupo D, é o grupo da equipe de Brejo Santo, e elas estarão se enfrentando nesse próximo sábado. Aurora versus Caririaçu. Lembrando que Brejo Santo jogará no próximo dia 13 contra a equipe de Caririaçu, na cidade da própria. Campeonato Cearense de Futebol Série A. Olha, Joseni, nós tivemos aí as rodadas do Campeonato Cearense. Times foram, na primeira fase, oito times competindo entre si. Foram classificados quatro para a segunda fase, onde a segunda fase estavam esperando as duas equipes, que eram o Ceará e Fortaleza, esperando nas quartas de finais. Na primeira fase, Josine, nós tivemos a classificação da seguinte maneira: Caucaia terminou em primeiro, título simbólico de campeão na primeira fase. Tivemos em segundo colocado a equipe do Ferroviário, Pacajus em terceiro. E em quarto, o quarto classificado, Iguatu, né? E aí nós tivemos quinto lugar, Maracanã. Em sexto, Icasa. Em sétimo, Atlético Goianiense, rebaixado. E em oitavo colocado, na oitava colocação, a equipe do Crato, também rebaixada. Rapaz, olha, Josini, nós teremos os confrontos das quartas de final. Para você que está em casa também, Josini, nós estamos com audiência, né? Tem o um pessoal acompanhando de Brejo Santo, Jati, Porteiras, Missão Velha, Mauriti, Milagres. Obrigado pela audiência de cada um de vocês. Nós teremos os confrontos das quartas de final do Campeonato Cearense Série A 2022. Os jogos de ida, ó, serão realizados hoje já tem, ó, Ceará e Iguatu, partida que será realizada às 8 horas da noite, hoje, na Arena Castelão. E teremos na próxima quinta-feira jogo de ida ainda, viu? Ó, o confronto entre Fortaleza e Pacajus será
realizado às 21h30, 9h30 da noite, na Arena Castelão. Já os confrontos à volta, nós teremos no dia 26, Iguatu e Ceará. Será realizado no estádio Morenão, às 17h45. E no próximo dia 2 de março, ó, dia 2 de março, teremos o confronto da volta entre Pacajus e Fortaleza, que será realizado às 19h30, na Arena Castelão. Ainda falando do Campeonato Cearense Série A, nós temos a seguinte notícia, Joseni. Nosso diretor-geral aqui da TV Brejo Web. Em breve teremos mais novidades aqui para vocês que estão acompanhando. Esse é o primeiro programa, primeira edição do Esporte na Cidade aqui na TV Brejo Web. Nós estaremos divulgando para vocês e levando a toda a população desportista de Brejo Santo, região, Cariri, todo o Nordeste, todas as notícias dos esportes, modalidades esportivas. Tudo o que você mais procura no esporte, ficar bem informado aqui na TV Brejo Web. Para você, empresário, empreendedor, que quer divulgar a sua empresa, quer participar aqui também no programa da TV Brejo Web, no programa Esporte na Cidade, entre em contato nas nossas redes sociais, no Instagram, arroba Maioluna, também no Facebook da TV Brejo Web, ou pelo contato, ó, 997-36-9182. Entre em contato, conheça os nossos pacotes de divulgação e venha divulgar com a gente aqui na TV Brejo Web. Eita, gente, olha, ainda falando de campeonato cearense, nós tivemos a seguinte situação. Ceará, nós tivemos a seguinte situação. Ceará vai enfrentar a equipe do Iguatu. Iguatu se classificou bem, jogando bem, tem jogadores experientes. Nós temos lá o Denis Baiano, né, que é um jogador bem rodado também, faz parte da equipe. Professor Washington está lá também. Será um confronto bem equilibrado, eu acredito, Jasmine. Eu acredito nisso, porque a equipe do Iguatu tem jogadores rodados. Ceará é bem diferente também em comparação ao financeiro, né? A questão aquisitiva de contratar jogadores e nomes rodados. Será um confronto bem equilibrado, acredito eu. Tem palpite? Você que está acompanhando aí, tem palpite para esse jogo, Ceará e Iguatu? Coloca aí nos comentários. E a equipe do Fortaleza versus Pacajus? Pacajus, que foi uma surpresa para a competição. Tá lá o treinador Raimundinho. É. Foi a surpresa na competição, chegou, conseguiu se classificar e agora faz parte das quartas de final. Vai jogar contra a equipe do Fortaleza. Fortaleza que está bem reforçado para essa temporada. E nós teremos esses confrontos. Ainda falando aqui na região do Cariri, polêmica. Equipe do Icasa jogou a última partida, a última rodada contra o adversário e foi recebeu denúncia do STJD e na Federação Cearense de Futebol a seguinte denúncia de que ele teria escalado um jogador irregular na competição, né? Agora sim. Ah. Ó, o Campeonato Cearense 2022
Campeonato Cearense 2022 segue recheado de fatos inusitados. Depois do escândalo da suspeita de manipulação de resultados da suspensão do Crato, que é, o Crato também está envolvido numa polêmica, né, por suspeita de manipulação de resultados, agora a competição pode sofrer com mais problemas para definir um dos clubes rebaixados, a Série B do estadual. O Icasa escalou o atleta Leandro Mendes na última rodada do Campeonato Cearense, no empate por 1-1 contra a equipe do Iguatu. Ah, estão colocando o placar aí? 3-1? Beleza. É o Saraiva, né? Abraço, Saraiva. O Icasa escalou o atleta Leandro Mendes na última rodada do Campeonato Cearense no empate por 1-1 contra o Iguatu. Quando o jogador deveria estar suspenso por ter tomado 3 cartões amarelos, Leandro havia completado uma série de advertências nos jogos contra o Crato na 8ª rodada, diante do Ferroviário na 12ª rodada e ante o Maracanã pela 13ª rodada. Com isso, não deveria participar do jogo seguinte, justamente contra o Iguatu, quando o Verdão não brigava mais por nada na competição. O blog do Camps apurou que o Atlético Cearense vai entrar no Tribunal de Justiça Desportiva do Futebol para que o Icasa perca 4 pontos. Olha aí, Josney. Para que o Icasa perca 4 pontos e, com isso, termine a competição com 12 pontos, um abaixo da Águia, que assim se livraria do rebaixamento. É uma notícia, assim, bem forte, né? Porque ser rebaixado por questão, acho que é uma besteira, né, Josinei? Não posso dizer que é infantilidade, até porque quem trabalha com esporte, quem trabalha em clube de futebol, sabe muito bem que existe um regulamento a se cumprir, né? Então o regulamento tem que ser cumprido. Aí todo mundo sabe que escalação de atleta irregular gera no rebaixamento na competição, né? E principalmente o Campeonato Cearense, que é uma competição bem respeitada. Já teve esse caso aí da equipe do Crato, né? Que tá com a suspeita, estão apurando aí. E vamos ver no que vai dar. Manda um abraço para o nosso amigo Saraiva, que colocou o placar aí 3-1 para a equipe do Ceará, hein, Joseni? É? E foi Iguatu? Ele está dizendo que o Iguatu vai vencer a partida contra o Ceará? Deixa eu dar uma olhada aqui. Esse é o nosso primeiro programa, gente. Primeiro programa. Joseni, me envia o link da transmissão. O WhatsApp, tá bom? É o nosso primeiro programa, a gente também, por ser a primeira vez, estamos aqui em fase de testes, né, meu amigo Joseni? E nós, o nosso intuito desse programa Esporte na Cidade é divulgar o nosso esporte local de Brejo Santo, o esporte da região aqui do Cariri também, e Nordeste, tanto também o futebol, futsal, handball, basquete, vôlei, todas as modalidades, nós estaremos levando até você, divulgando. E também nós teremos participações de dirigentes de clubes, presidentes, atletas aqui no Esporte na Cidade. Nós vamos trazer aqui para você. Aqui, ó. Antes dessa notícia que eu vou trazer para vocês, um balanço que a gente vai trazer, tá? Nós temos a participação aqui do nosso amigo Francelim Lima. Josini, quem é Francelim Lima? Conhece? É o nosso amigo Kaká Esportes. Kaká Esportes, ele que é um dos representantes aqui da região do Cariri, que tem o maior amor e dedicação pelo esporte. Ele que divulga os campeonatos de futebol. Sempre está participando,
Jozeni é um cara que batalha demais, viu? Eu tenho certeza que, Kaká, você vai conseguir alcançar o seu objetivo um dia, se Deus quiser. E fica o convite para você que está acompanhando, tá? Fica o convite. Quero você participando aqui no programa Esporte na Cidade com a gente, tá bom? Você será um participante, trazer as notícias também do esporte. É o subgerente, é? É não, subsecretário, né? Tá certo. Ó, um alô para o nosso amigo Sérgio Rufino, secretário de Esporte de Brejo Santo. Um alô também para o nosso amigo Renê, Lulu Variedades e Miranda, coordenador de esportes aqui do nosso município. Saravia colocou que vai ser o placar, Josinha, é 3-1 para a equipe do Iguatu, viu? Olha, eu vou trazer um balanço aqui da Secretaria de Esporte e Juventude. Nós tivemos aqui abertura de inscrições, né? Já no mês de janeiro, no finalzinho de janeiro, nós tivemos também a competição da 5ª Supercopa Municipal de Voleibol, né? Foi realizada no Ginásio Elitão, do dia 17 de janeiro. A 23, 17 a 23 de janeiro, nós tivemos participando equipes não só aqui do Brejo Santo, mas como também das cidades circunvizinhas. Aurora, teve Aurora, Mauriti, participando da competição aqui também. Várzea Alegre também participou. Ainda seguindo com as notícias do esporte Brejo Santo, atletas de Brejo Santo participam da 34ª Corrida São Sebastião no município do Crato. Foram eles os atletas. Aqui, ó, no último domingo, atletas de Brejo Santo, com apoio da Secretaria de Esporte e Juventude, participaram da 34ª Rodada São Sebastião. A prova foi realizada na cidade do Crato, Ceará, contando com a participação de atletas da região do Cariri e Nordeste. Dentre todos, tivemos brejossantenses conquistando medalhas e colocações no pódio. Foram eles: Eldin, Josini conhece o nosso amigo Eldin, né, do atletismo. Josini, você sabia que Eldin se tornou um atleta profissional do atletismo? Ele já te mostrou a carteirinha? Eldin conquistou, gente, ó, depois de muito tempo treinando, batalhando, se mantendo firme na caminhada e na corrida. Eldin agora é um atleta profissional de atletismo aqui em Brejo Santo. Acredito que seja ele o primeiro atleta profissional, federado pela Federação Brasileira de Atletismo. Nós tivemos em terceiro lugar o Osmar, na categoria 40 a 49 anos. Lembrando, Eldin é na categoria 40 a 49 também. Nascimento, terceiro lugar na categoria 30 a 39. Agnei, na categoria 20 a 29, recebeu a terceira colocação. Josini, e seguindo também com a notícia ainda do atletismo, nós tivemos esses dias não, domingo agora, Eldin, ele participou, deixa eu colocar aqui rapidinho. Ele participou da segunda corrida da mulher, que foi realizada, ó, lá na cidade de Souza, Paraíba, nesse dia 20, domingo agora, né? Nesse domingo. E ele conquistou o êxito de tirar a segunda colocação nessa corrida, na categoria dele, né? A categoria Master 40-49. Então você pode ver o nível do atleta, né? Que Eldin, além de ser um atleta que treina todo dia, é bem acompanhado, tem seus professores, tem assessoria e tudo. Atleta profissional agora de Brejo Santo. Ele também participa em competições na região do Nordeste. Ó, informe da Secretaria de Esporte e Juventude. Ó, inscrições abertas para a Copa Sejuve. Estão abertas as inscrições.
foram abertas no dia 24 de janeiro e seguirão até o dia 4 de março. Tá? Até o dia 4 de março, você que está acompanhando aqui o nosso programa Esporte na Cidade, na TV Brejo Web, você tem até o dia 4 de março para efetuar sua inscrição da equipe, tá? Você, dirigente, presidente de equipe de time de futebol, você tem até futebol e futsal, até o dia 4 de março para fazer a sua inscrição lá na sede da SEJUV, Secretaria de Esporte e Juventude, fica localizada no ginásio Elitão. Estão abertas as inscrições, ó, terceira divisão futebol de campo, terceira divisão de futsal e a Copa SEJUV veteranos para 45 anos. Participe. Você, para fazer a inscrição da sua equipe, você precisa se dirigir à SEJUV, a sede da SEJUV, no ginásio Elitão, com RG, CPF, telefone para contato e o nome da equipe, tá? Então participe, gente. Vai ser uma competição. São competições que estarão sendo realizadas pela SEJUV, aqui em Brejo Santo. Com certeza movimentará. E ainda mais, Joseni, são o quê? Desde 2019, a última competição que teve aqui, foi? 2019? 19, 20, 21, 22... Dois anos que estava parado e agora o pessoal pode retornar. Vai retornar, gente. O esporte está retornando em Brejo Santo. E com certeza contemplará a população desportista aqui do município. Outra notícia, ó. Copa Cariri já iniciou, mas antes disso nós tivemos também inspeção. A inspeção no estado de Geraldão, que receberá jogos da equipe tanto do Brejo Santo como também de cidades vizinhas, pela Copa Cariri de Futebol 2022. Brejo Santo recebe representantes da Liga de Esportes Amadores do Crato para a vistoria no estado de Geraldão. Pessoal que veio, eu também estive nessa vistoria, Josini, e o pessoal ficou encantado com a estrutura do estádio, que o estádio oferece, muito encantado mesmo com a estrutura para receber jogos. Foi realizado ainda nesse mês de fevereiro, ó, no dia 13 de fevereiro, foi realizado a competição do sexto domingão de handebol, né? Foi realizado pela Secretaria de Esporte e Juventude. Estiveram lá responsáveis o professor Stefferson, que ele é o treinador de handebol aqui de Brejo Santo, e tiveram participações de cidades também da região do Nordeste. Vieram participar e conseguiram também o êxito. Claro que as equipes de Brejo Santo conseguiram conquistas também, colocações no pódio, né? Ó, nós tivemos nas categorias masculina e feminina a competição de handebol adulto livre. Primeiro lugar conquistou o primeiro lugar, medalhas, a equipe do Iguatu, NHI Iguatu. Segunda colocação, a equipe do handebol Brejo Santo conquistou segundo lugar. Já na terceira colocação, Ilha Nova de Juazeiro do Norte conquistou a terceira colocação e assim terminou o sexto domingão de handebol em Brejo Santo. Já na categoria feminina, nós tivemos a equipe do handebol feminino conquistando o primeiro lugar. Tivemos também a equipe de Salgueiro. Salgueiro veio, olha só, tá vendo? A importância das competições e as modalidades aqui em Brejo Santo. Segundo lugar, Salgueiro. Em terceiro, Várzea Alegre. Parabéns a todos que vieram e aos envolvidos por transformar, né, e estar trazendo de volta o movimento do esporte dentro do nosso município. Joseni, vamos trazer aqui para você uma notícia. Destaques. Queremos trazer para vocês, vocês sabem, já passei para vocês que a equipe de Brejo Santo estreou na Copa Cariri agora nesse sábado. Mas também, para você que não sabe, está acompanhando agora, chegando agora, nós tivemos convocados, e com certeza você deve saber, um dos nomes que foram convocados para a Copa Cariri, para representar o município de Brejo Santo. Nós tivemos aqui, ó, goleiros. Alan, Fabinho, Wesley. Zagueiros, Tico, zagueiro experiente, Dudu, Eduardo e Felipe.
Laterais, Rodrigo, Dantes, Rodriguinho, Nathan Braz, que é o Brazinho, Marcelinho e Vitor Messias. Vitor Messias, para quem não sabe, é o filho do nosso amigo Panca. Panca do Morro. Meias, Ismael, Del, Joãozinho, João Vitor, Jackson, Vitinho, Nathan, Lázaro, Piquinês e Danúbio. Atacantes, Giga, Robinho, Adson, Samuel. Samuel que já foi também destaque de competição aqui em Brejo Santo. E Levi. Vamos para a última notícia aqui da Sejuve. Olha, no último final de semana, atletas de Brejo Santo disputaram a competição de Taekwondo Grand Slam 2022. Os atletas Alexandre Amorim, Pablo Ayala e João Antônio conquistaram o terceiro lugar em suas respectivas categorias. O torneio foi realizado entre os dias 16 a 20 de fevereiro, ó, recente, já nesse final de semana. 16 a 20 de fevereiro no ginásio Paulo Sarasate e teve o objetivo de definir os novos representantes da seleção brasileira de Taekwondo nas categorias juvenil e adulto. Parabéns, pessoal. Parabéns mesmo. Nós podemos ver, né, Josinei, que o Brejo Santo é rico em talento no esporte, né? Nós temos várias modalidades aqui em Brejo Santo e nós temos destaques também. Quero destacar uma notícia agora do futsal, Josinei. Nós temos o futsal, já falamos de futebol, temos o futsal aqui em Brejo Santo. E nós tivemos recente agora, no final do ano, né? No final do ano, tivemos o Campeonato Cearense de Futsal e nós tivemos atletas de Brejo Santo que foram destaques na competição. São atletas que já vêm jogando há bastante tempo juntos, bem entrosados, e nós tivemos destaques. E agora, Joseni, e para você que está acompanhando aí do outro lado da telinha, além de jogadores destaques, eles, graças a Deus, né, coisa boa demais, fico muito feliz por cada um deles, conquistaram o quarto lugar na competição, mas além disso, jogadores receberam propostas, atletas receberam propostas para disputar competições afora do Ceará e também dentro do nosso estado. Foram eles, ó, o primeiro que já foi, recebeu proposta e foi transferido. Foram Eduardo Joseni, ele se transferiu para a equipe do Heriutaba, o mesmo já se encontra lá na cidade do Heriutaba para a disputa do Campeonato Cearense 2022, sub-20 e também... Olha só, Josinei, o Eduardo, ele está com tanto destaque, é um atleta esforçado, sempre se dedica, concentrado. Ele também vai jogar uma competição na categoria adulta. Ele está na categoria adulta também. Foi contratado com o intuito de reforçar o sub-20, mas quando chegou lá que começou a treinar, o treinador viu o esforço, viu que ele é um garoto que se dedica bastante ao futsal e vai disputar competições pela categoria adulta. Nós temos também... um atleta Caio, que todo mundo aqui conhece como o Capita, né? O Capita, que era o Capita da seleção de futsal do Brejo Santo. Caio e Kiki. Eles fecharam o contrato e vão ser transferidos agora no comecinho de março, finalzinho de março para começo de março, eles vão ser transferidos para a equipe do Sorriso no Mato Grosso do Sul. Olha que coisa boa. Mato Grosso do Sul. A equipe do Sorriso Futsal vai receber os atletas Brejo Santo, Caio e Kiki. Além do Caio e Kiki, que foram transferidos para o Sorriso do Mato Grosso do Sul, nós tivemos também uma recente transferência, que é um dos prodígios de Brejo Santo também, mais conhecido como Prego, seu nome é Mikael, mais conhecido como Prego,
Ele é um ala pivô e também foi destaque da equipe do Brejo Santo. Está se transferindo agora para competir pela equipe do Paysanjuvi Itatira. Paysanjuvi Itatira. E é muito bom, gente. A gente tem atletas do Brejo Santo. Ó, foram... Sem contar que também nós tivemos, anos passados, um jogador que está fora. Se não me engano, ele está no Corinthians agora. É o atleta Diogo. Ele jogou futsal também e está lá no Corinthians. Disputa... Ou é o Santo André. Corinthians ou Santo André. Depois eu vou trazer essa informação direitinho para vocês. Mas ele está jogando no clube lá, está disputando o Campeonato Paulista. Diogo, ó, você pode ver. Diogo, nós tivemos recente agora. Eduardo, Caio, Kiki e Prego. Olha só que coisa boa. 5 atletas de Brejo Santo, jovens, né, 18 a 20 anos, estão se transferindo para equipes fora do município, fora também da região, para disputar competições importantes. Caio e Kiki vão disputar, Taça Brasil, a Taça Brasil e o Campeonato Brasileiro. E com isso, gente, eu quero agradecer a você do outro lado da telinha que fica acompanhando o nosso programa até esse momento. Nós estamos hoje, é o primeiro dia do programa Esporte na Cidade da TV Brejo Web, pela primeira vez aqui, né? Espero que vocês tenham gostado. Estamos ainda em fase de testes, poderemos trazer mais novidades para vocês. E nós nos encontramos na próxima... Nós nos encontramos com vocês na próxima quinta-feira, tá, gente? Estamos em fase de teste, é o nosso programa Esporte na Cidade. Hoje, segunda-feira, é a 22... Segunda não, Josinei, hoje é terça, né? Olha aí a cabeça, correria tanto que... né? Então, ó, terça hoje, amanhã quarta. Na próxima quinta, nós traremos mais notícias do esporte e modalidades esportivas aqui para divulgar para você do outro lado da telinha. Gente, muito obrigado, tá? Até a próxima quinta e Deus abençoe a todos nós.